da qual nasceu Jesus, que é chamado o Cristo. A origem de Jesus Cristo foi assim: Maria, sua mãe, estava prometida em casamento a José, e antes de viverem juntos, ela ficou grávida pela ação do Espírito Santo. José, seu marido, era justo e, não querendo denunciá-la, resolveu abandonar Maria em segredo. Enquanto José estava... Enquanto José pensava nisso, eis que o anjo do Senhor apareceu-lhe em sonho e lhe disse: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo de seus pecados. Quando acordou, José fez conforme o anjo do Senhor havia mandado. Palavra salvação. Glória a Deus. Cristo. Caríssimos irmãos e irmãs, esta comunidade aqui, Riacho do Boi, celebra a festa do seu padroeiro, que é São José. Nós temos um pouco de José. A Sagrada Escritura, os Evangelhos, eles falam um pouco de São José, como também falam um pouco de Maria. Porque a finalidade não é falar sobre José, nem sobre os apóstolos, nem sobre Maria, mas é transmitir os Evangelhos, a mensagem de Jesus Cristo. É transmitir a mensagem salvadora, libertadora de Jesus Cristo. Mas José era um carpinteiro que se enamorara com a mais bela de todas as mulheres da redondeza, a filha de Ana e de Joaquim. Dizer que na Bíblia não fala sobre Ana e Joaquim, mas a tradição fala que os pais de Maria eram Ana e Joaquim. E diz a história que não havia jovem mais bela na redondeza do que a filha de Ana e Joaquim. E que todo garoto, todo jovem da época, desejaria namorá-la e casar-se com ela. Mas a sorte coube ao simples carpinteiro da terra, da região, José. José que vai assumir a paternidade de Jesus. José não é o pai biológico de Jesus. José é o pai adotivo de Jesus. Jesus não teve um pai biológico, mas teve um pai adotivo. Mas quem foi o pai de Jesus? O mistério nos invade, que diz que o anjo do Senhor desceu sobre Maria. O Espírito do Senhor, não o anjo, o Espírito do Senhor desceu sobre Maria. E Maria ficara grávida, grávida do Filho de Deus. Jesus, ele tem duas naturezas. E quando nós temos uma só natureza, a natureza humana, Jesus tem a natureza humana e a natureza divina. Porque Jesus, ele é Deus, não é somente o Filho de Deus, mas Jesus, ele é também Deus. Deus e homem, que se encarnou, Deus que se encarnou no ventre de Maria,
e no ventre da humanidade, no ventre, podemos dizer, do cosmos. Mas, meus amados irmãos, José assumiu a paternidade, mas José, nós ouvimos o Evangelho, ele teve dúvidas. Quando Maria chegou e disse, eu estou grávida, gravai bem essa história. Eu estou grávida. José então disse, gravidez de quem? Eu nunca tive um contato físico, sexual com você. Maria não deu resposta. Maria só fez dizer, o Espírito do Senhor me dominou. E José teve dúvidas. Qual foi a maior dúvida que José teve? José disse, eu devo me afastar de Maria. Maria me traiu. De fato, me atraiu. E ele então, vejam só, vocês homens e mulheres, pela lei, não se fazia DNA. Então, sempre aqui, eu tô. O senhor está mais 15 anos para ficar em pé, não, viu? Tem 81 anos. Então, grave bem. Se José dissesse para os poderes públicos que Maria tinha traído, o que ia acontecer? Naquela época, a mulher que traísse o marido, ela deveria ser apedrejada em praça pública. Veja, se isto acontecesse hoje, todos os dias teriam apedrejamento em praça pública. Vocês estão entendendo? Perfeitamente. Pois bem, então, José que fez, vou embora, vou desaparecer e deixo Maria. Foi quando o anjo de Deus desceu sobre ele e o acordou e disse, José, tua mulher está grávida, não foi de homem algum, é obra do Altíssimo, é obra do Espírito Santo. José, sem entender muito, aceitou o mistério de Deus e tomou conta de Maria e tomou conta de Jesus. Quando Jesus começou a pregar, fazia pouco tempo que José tinha falecido. José faleceu bem antes de Maria. Maria falecera já com a idade um pouco avançada, porque o filho, quando começou a pregar, ele tinha 33 anos. Então, se Maria deveria ter pelo menos uns 50 anos, e depois ela ainda viveu muitos anos. Meus irmãos, quiseram matar Jesus, o filho de Maria, e o filho de José. Porque então os magos vieram do Oriente e procuraram o rei Herodes. E os magos souberam que tinha nascido o rei dos judeus. E Herodes era o rei dos judeus. Então o que acontecera? Quando o menino nascera, esses magos vieram. E quando chegaram em Jerusalém, foram procurar Herodes, que era o rei, e disse assim, onde está o novo rei dos judeus? E Herodes, mas o rei dos judeus sou eu. E eles disseram, olha, veja, veja. Então, o anjo de Deus apareceu e disse que nasceu o novo rei dos judeus. Herodes ficou curioso e disse para os magos, vão lá, adorem. Depois voltem e me digam, aonde ele está nascido, onde ia nascer, onde ele está? Jesus nasceu na periferia da periferia de Jerusalém. Nasceu em Belém. Belém era uma cidade periférica de Jerusalém. Ainda, de fato, hoje ainda é. Então, mas o anjo disse para os magos, não volta para Herodes, vão embora para as casas, para as terras de vocês. E Herodes quis matar o menino, mandou matar todas as crianças da época, pensando que matando as crianças, mataria também Jesus. Mas o anjo disse para José, pega tua mulher,
e pega então o menino e foge para o Egito. E José assim fez. A minha reflexão é o seguinte: José e Maria foram defensores e defensoras da vida de Jesus. Ora, salvar a vida. A família era defensora da vida. Se o casal, o doutor e a doutora, fazem celebrar ontem, mas a gente agradece a Deus hoje, 49 anos de casamento. Durante esses 49 anos, os dois tentaram defender a vida, que são os próprios filhos. Defender a vida, meus amados irmãos, é deixar que quem nasce, cresça, se desenvolva. Nós não podemos destruir a vida. Hoje a vida humana está sendo destruída barbaramente. A partir do ventre das mulheres, quando se comete o aborto,